Se você quer saber os nomes das bactérias conhecidas mundialmente pelas doenças ou benefícios que causam em outros organismos, fique e assista a este vídeo da Nossa Ecologia sobre os tipos de bactérias. O que são bactérias? As bactérias são micro-organismos unicelulares constituídos por uma única célula procariótica. São reconhecidos como um dos grupos de seres vivos mais primitivos do planeta, agrupados dentro do reino procariótico, do grego protos, primitivo, e carioto, núcleo. Características das bactérias. Para começar, seu tamanho varia. As bactérias podem medir de 0,5 e 5 micrômetros de comprimento, sendo necessário o uso de microscopia ideal para visualizá-las. Além disso, as bactérias possuem maquinário enzimático que lhes permite ter fontes constantes de energia química para desenvolver suas funções vitais. A estrutura da célula procariótica da bactéria é simples. Ela não possui organelas celulares internas ligadas à membrana e possui uma parede celular forte e resistente, o que permite que as bactérias sobrevivam em diferentes condições ambientais. Elas possuem DNA circular. Ou seja, o material genético delas é constituído pelo referido DNA circular. São capazes de crescer e se desenvolver livremente. A maioria das bactérias possui essas características, exceto certos grupos que possuem vida intracelular obrigatória. Ou seja, precisam parasitar outros organismos vivos dos quais obtêm energia e alimento para sobreviver. Por fim, reproduzem-se por fissão binária. Processo simples pelo qual a célula mãe se divide, dando origem a duas células filhas, carregando réplicas exatas do DNA materno. Você já se perguntou qual é a diferença entre vírus e bactérias? Descubra no vídeo que deixamos para você no cartão. Tipos de bactérias. Para conhecer os diferentes tipos de bactérias existentes, é necessário recorrer às classificações taxonômicas que a ciência da microbiologia desenvolveu durante o longo e detalhado estudo das bactérias. Assim, atualmente podemos diferenciar os tipos de bactérias de acordo com a estrutura morfológica e a rigidez da sua parede celular, sendo possível distinguir os seguintes três tipos principais de bactérias. 1. Cocos. A forma esférica ou oval característica dos cocos significa que quando a célula da bactéria se divide, ela pode permanecer ligada a outra célula após a referida divisão celular. Dessa forma, embora esses tipos de bactérias continuem sempre a manter a sua independência celular, formarão agrupamentos diferentes consoante o plano de divisão, seja único ou múltiplo. A seguir, veremos nomes de bactérias cocos que são conhecidas mundialmente pelas doenças que causam. Streptococcus pyogenes, que causa amidalite. Haemophilus influenza, que causa gripe. Streptococcus pneumonial, que causa pneumonia. E Streptococcus mutans, que causa cáries. 2. Bacilos. Dentro do grupo de bactérias tipos bacilos, é possível diferenciar diferentes subtipos de bactérias dependendo do comprimento e da estrutura morfológica das células. Bacilos curtos com formato irregular, cocobacilos. Bacilos longos com extremidades onduladas, gênero bacilos. Bacilos curvos em forma de vírgula, gênero vibrio. Bacilos agrupados em filamentos formando letras chinesas, gênero Corineobacterium. Dentro do tipo de bacilo bacteriano, podemos encontrar exemplos de bactérias que mantêm relações prejudiciais e benéficas com outros organismos vivos. Por um lado, os tipos de bactérias do tipo bacilos que causam doenças são Bacillus anthracis, que causa o antraz cutâneo, e Vibrio cholerae, que causa cólera. Em relação às bactérias do tipo bacilos que fazem parte da flora bacteriana e são benéficas para os animais, podemos observar os Lactobacillus casei, os Lactobacillus acidophilus e os Lactobacillus bifidus. 3. Spirillus. O curioso formato espiral que caracteriza as bactérias do grupo Spirillus é facilmente reconhecível ao microscópio óptico, sendo possível distinguir diferentes subgrupos de acordo com o número de voltas e a estrutura das referidas espirais. Assim, a espiral pode ter formado helicoidal, com estrutura rígida,
ou formato de saca-rolhas, sendo a estrutura mais flexível. Esta última estrutura morfológica é característica daquelas comumente conhecidas como bactérias espiroquetas. Vejamos a seguir alguns nomes de bactérias que possuem este tipo de estrutura helicoidais e as doenças associadas a estes exemplos de bactérias. Treponema pallidum, que causa sífilis. Borrelia, que causa febre, infecções em humanos e outros animais, utilizando carrapatos, piolhos e outros invertebrados como vetores de infecção. E finalmente, a leptospira, que causa leptospirose ou icterícia de Well. Se quiser continuar aprendendo mais sobre ciências naturais, não perca a playlist que deixamos aqui. Te vemos no próximo vídeo da nossa ecologia.